sick of love songs. I'm tired of this. And I wanna tell you straight just like it is. You're watching me like you want me, but you're still holding. You're fearless. Steal all the gold you can get, you can get. Show me your love, leave me breathless, breathless. Oi, gente! Oi, lindonas! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim! Tô aqui iniciando mais um vídeo pra vocês no canal. Comecei aqui, mas a fazer um cafezinho pra gente. Agora são de manhãzinha, não, né? Faz tempo que eu acordei. Acho que é umas 7 horas, mas agora são umas 8h10. As meninas acordaram faz o quê? Umas meia horinha que elas acordaram. Tô aqui passando um cafezinho pra gente tomar café. E eu vou compartilhando com vocês o dia de hoje, tá? Espero que vocês gostem. Hoje por aqui é sábado, né? Tá todo mundo em casa. Todo mundo assim, menos o marido, né? Tá trabalhando. Mas as meninas estão todas em casa. E o que eu vou fazer hoje, acho que hoje tem uma limpezinha, uma organização em certos cantos da casa, pontos da casa, né? Só pra manter mesmo pra hoje e amanhã ficar tranquilo, de boa. Mas a gente sempre dá uma adiantada no domingo, né? Não tem como. A gente tenta não adiantar, ficar só relaxando, mas não tem como, gente. É impressionante isso, né? Então, vou agora fazer um bolo de caco. Um bolinho, sabe? Pra gente tomar café. E vou compartilhando tudo com vocês, tá? Vou só terminar aqui de passar o café que eu já volto. Vou fazer aqui agora, meninas, a zoadinha de fundo aí das crianças de miga cantando. Estão todas animadas hoje, viu? Ó. Eu vou usar farinha de trigo, tá? Isso aqui é com fermento, né? O sem fermento não é muito bom pra fazer, não. Só com fermento. Gente, pra quem não usa farinha de trigo, não gosta, vocês colocam outro tipo de farinha que dá certo. Eu só tenho uma farinha de trigo no momento, então eu vou fazer com ela mesmo, tá? Açúcar, manteiga ou margarina e leite. Fiz um leite aqui, ó, pra tá mexendo. E uma pitadinha de sal. Mas eu não, às vezes eu nem coloco, porque a manteiga já tem sal. E a canela a gente gosta de colocar por cima, canela com açúcar. É mais canela do que açúcar. Mas também pode ser com mel, quem quiser, banana, outras coisas por cima, sabe? Pra comer. Mas a gente prefere misturar a canela com açúcar e colocar por cima. Eu já mostrei aqui em outros vídeos, outros vlogzinhos. Mas tem meninas chegando aqui no canal. Você vai fazer o quê? Bolo de caco. Como você já fez ontem? Ontem, antes de ontem, não? Vou fazer aqui já um vídeo aceleradozinho, mas é bem simples. A medida não tem tanta assim, coisa certa, não, sabe? Eu vou a olho mesmo, colocando a olho. Sempre faço a olho, meninas, dá super certo. Então deixa eu começar a fazer aqui.
Olha isso, gente. Olha só isso, que coisa mais linda. Os passarinhos tudo cantando. Que preciosidade, né? Olha isso, avô. Olha o céu como tá azulzinho, gente. Olha só isso, não tem uma nuvem. Tem sim, Simão. Lá embaixo. E a pessoa aparece por aqui agora, depois de horas já se passaram, né? E eu vou continuar aqui o vídeo, viu, gente, com vocês. Eu vou agora fazer uma troca de terra, de substrato, na verdade, de uma planta. Aquela que tá lá na sala, bichinha, não tá gostando da terra, faz tempo que eu troquei ela. Muito tempo mesmo. Tem um substrato ali que eu usei pra fazer as mudas pra o bolinho de Micael, lembram? Que foi um chá pro centro de mesa. Então, aí sobrou, que eu fiz, misturei tudo, né, ainda sobrou. Vou ver se dá pra fazer a mudinha dela agora, trocar a terra dela pra ver se a bichinha, as folhas ficam mais verdes, mais vivas. E também vou trocar ela de lugar, acho que ela não tá gostando muito dali não. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só, meninos, vou até aproveitar que eu tô por aqui, vou dar uma geralzinha aqui na lavanderia. Colocar as coisas que tá fora do lugar no lugar. Tá vendo como ela tá amarelada? Olha as folhinhas dela. Essa terra aqui é muito antiga. Tá ressecada. Eu não sei como é que eu vou replantar ela. E as outras que estão nascendo, ó, tá muito fininho. Não é pra ser assim. Ó. Tão muito fininhas, as folhinhas muito pequenininhas. Certo que depois ela vai crescer. Mas tá, o talo tá muito fininho. Tá vendo? Aí eu vou mudar pra ver se ela... Gente, sabe qual é a planta que eu tenho vontade de ter aqui em casa? Eu não tenho. É a peperômia... Essa aqui é a peperômia verde. É aquela outra. É que é pintadinha. As folhinhas são bem mais fininhas. Só que as folhinhas são grossinhas, né? Ó. Ela parece uma... Aquela suculentazinha mesmo. Assim, ó. Ela é grossinha assim, igual essa suculenta. Aquela outra peperômia. Aí eu vou dar um banho nela logo. Tirar essa poeira dela. E depois eu replanto e depois eu dou uma geral aqui na lavanderia. Viu? Vou tirar esses paninhos aqui, deixar de molho. Porque eu sequei ali o chão, o piso da casa. E bora lá. You were tall, I looked up. From where I sat, wished I wouldn't dressed up. Your first line, won't forget. So is it true? No one's taking you yet. I remember people staring as we stepped outside. They had only one goal, give me all for your mind. I was no good, they said, you could do much better. But you gave them one little finger and the door shut. Cause I know we are real as can be. Although we still now that we've come so far, they're going nuts about how happy we are. See the bond that we made, it all seems real now that I'm not afraid. And we really got them, yeah we sure did ride it out. Cause we have each other, that's what it's all about. I was no good, they said, you could do much better. Still amazed.
prontinho, meninas. Troquei aqui o substrato dela. Dei um banho. Ó. Pendurei ela aqui pra escorrer a água. Depois eu vou colocar ela lá dentro de casa. Vou colocar em um ambiente que receba mais luz. Eu acho que ela gosta de lugares que receba luz. Lá atrás da porta, ela não tá recebendo tanta luz, tanta iluminação, né? Não é nem o sol, é só a iluminação. Olha só. Mudei aqui. Ó, troquei a terrinha dela. Coloquei com o substrato, que é uma mistura, né? Pronto, pra ver agora a reação dela. Eu vou trocar de lugar. Pra ver, né? No passar dos dias aí, como é que ela vai reagir. Agora, já que eu tô aqui atrás, vou dar uma limpeza aqui, que eu sujei foi tudo. Organizar isso aqui, né? Vai aqui o chão rapidinho. E organizar aqui a pia, guardar ali o... Essa aqui é pra limpar, vai ficar pra amanhã, pra limpar esse ventilador. Guardar o amaciante. Gente, esse amaciante da Minuano é tão cheirosinho. Vocês já usaram? Se vocês não testaram, testem. Eu uso, amo usar nas roupas da gente, mas eu amo usar nas roupas de Mikael. Fica um cheirinho tão agradável. Sabe aquele cheirinho de coisinha bem gostosinha ali? Não sei, um cheirinho tão assim, bom, bom mesmo. Eu amei usar ele. Meninas, tô fazendo aqui um bolo de cenoura. Vou fazer a medida de uma forma da que eu faço. Eu não vou mostrar porque, né? Eu já mostrei várias vezes aqui. Sempre que eu faço aqui, eu só faço mais bolo de cenoura. Porque o povo daqui é fanático no bolo de cenoura. Aí, eu não mostrei assim detalhadamente pra vocês. Porque eu já mostrei toda vez que eu faço, eu mostro as quantidades, como eu faço, como não. Vou fazer a mesma medida que eu faço para uma forma grande, só que eu vou dividir essa massa em duas formas pequenas. Que a Ávila quer dar de presente para uma amiguinha dela. Uma amiga dela que é daqui de... tá fazendo aniversário hoje. E ela ama meu bolo de cenoura. Comeu uma vez e se apaixonou no bolo de cenoura. Aí eu vou fazer, eu dividir em duas formas. Aqui eu bati o ovo, a cenoura e o óleo. Aqui eu só vou misturar a farinha de trigo com o açúcar que tá aqui. Vou colocar agora. E vou acrescentando aquela mistura que a gente bateu aqui dentro. Vou mexendo por último o fermento. Coloca pra assar e prontinho. Deixa eu mexer. Não vou fazer... Não. Mexer nada aqui. Não é mexer nada. Aí quando tiver prontinho, eu mostro pra vocês como foi que ficou. Eu sempre faço assim, sempre dá certo, tá? Nunca fica solado, nunca fica aquele bolo seco. Sempre fica aquele bolo cenoura bem fofinho e molhadinho por dentro. Então, vou fazer aqui e já já eu volto com o resultado pra vocês. Meninas, olha só a massa. Que massa linda. Quando ela fica assim, ó. Sabe com essas bolinhas de ar? Pra mim, quando ela fica assim, é o ponto, a massa certa do bolo ficar bem fofinho e crescer. Tá vendo essas bolinhas assim de ar, ó, estourando aqui, ó. Já untei aqui as duas forminhas. Bora colocar pra assar. Meninas, deixa eu mostrar pra vocês o bolinho de cenoura de ontem, que eu usei um outro dia. Não consegui finalizar o vídeo ontem. Eu concluo hoje, né, com vocês. Continuo, termino. Olha só como ele fica bem fofinho. Vou mostrar logo, né? Porque senão já não tem mais nada. A gente vai tomar café. Isso aqui foi ontem à noite, né? Que eu fiz. A gente jantou e depois a sobremesa. Depois da janta a gente comeu o bolo. E ficou essa parte aqui, né? Metade do bolo. Tem até uma loucinha pra lavar, gente. Tava tão frio ontem, tão frio que eu não lavei. Ó, eu tô aqui de moletom. Imagino, já imagino o Nordeste com a noite gelada. Pra quem mora no Nordeste, né, não é tão acostumado.
Até tô com ela escorizando. E eu só vou mostrar logo antes que acabe, né? Ó, do jeitinho que eu faço, tá vendo? Não dá erro, gente. Sempre dá certo. Fica uma delícia. Aí a Yavla levou da amiguinha dela. E ficou esse aqui. Foram dois do mesmo tamanho, né? Eu fiz dois. Mas quando faz ele maior, aqui ainda dura um dia e meio. Quando faz pequenininho assim, é um dia. Sabe, uma noite, no outro dia já acaba. As minhas formiguinhas amam bolo, né? Vocês sabem, amam bolo. Então tem uma mosquitinha. Vou tampar aqui que eu vou escovar o dente. Acordei, acordei agora. Já eu volto. Meninas, por aqui. Pós-almoço, tá? Vou dar aquela geralzinha na cozinha. Já um pós-almoço, já são umas 2h40 da tarde ou mais. Então eu vou dar uma geral bem rápida aqui na cozinha, né? Hoje é domingo, tem culto à noite. Hoje não vou para a nossa congregação mesmo, né? Que é o grupo que eu faço parte, ele vai para outra congregação, mas é aqui na minha cidade mesmo. Vai para o templo central, o templo sede, né? Que é a matriz, a mãe. E eu congrego na filial. Então vai para lá. E é mais longe um pouquinho, então eu tenho que agilizar. Eu ainda não lavei o meu cabelo, tenho que lavar, hidratar. Eu vou só secar, dar aquela secada, né? E ela passar uma chapinha pra ver se ele se comporta à noite. Que nunca mais eu dei uma plástica de fios nele, faz muito tempo. Bem antes da gravidez de Mikael, eu dei uma plástica de fios. Já, antes que eu ia falar, já deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho. Não esquece de não perder nenhum vídeo novo por aqui. Né? E bem antes de engravidar de Mikael, né? Depois não pude ir. Aí ela falou que. Aí a Edilene me falou que, como tava caindo, foi depois de 6 meses, a 7. Mikael já tem 1 ano e eu não dei ainda, gente. Então, assim. Ele tá precisando, né? De um alinhamento. Porque ele tem umas partezinhas que é meio quebradiça. Mas tudo bem. Eu vou dar uma geral na cozinha agora, aquela organizaçãozinha após o almoço. E já vou lavar o cabelo e hidratar. E eu vou compartilhando com vocês. Meninas, eu separei feijão aqui, ó. Que eu cozinhei feijãozinho hoje, pra hoje e amanhã, né? Porque amanhã é segundona. Amanhã é dia de faxina, trocar roupa de cama. Então eu já... É, cozinho bastante e deixo assim, ó. Sabe? Congelo. E só tempero no dia que eu quero. Então fica um feijão novinho, fresco. Aí eu vou guardar no freezer. E vou vir aqui lavando uma loucinha que tá aqui ainda, ó. Organizar aqui a mesa. Guardar essa loucinha, lavar a outra. Organizar o fogão. Limpar o fogão. E é isso. Já tudo arrumadinho. Touch of who I am when you're far away, and I feel like I'm running in circles around you. And I know I've been acting strange for a while, but I want you close. I just need you to know that I want you close.
you close. Closer than before. But I want you close. Gente, cozinha organizada por aqui, tudo limpinho. Vou até tomar um copo de água que deu sede. Coloquei, sempre quando eu coloco o detergente ali no dispenser, eu gosto de deixar assim, ó, que a gente coloca tudo, né? Fica seco, sem nada, mas ó, quando coloca de cabeça pra baixo, olha a quantidade de detergente que ainda tem. Aí já eu coloco lá dentro e coloco no lixo, mas a pia tá toda limpinha. Fogão também. Ali também limpei. Varri já aqui o chão. Não mostrei pra vocês varrendo. Já tá tudo limpinho. Agora eu vou tomar um banho. Já são 3h40. Vou tomar um banho e vou lavar o cabelo. Já eu volto.
por aqui pra compartilhar mais com vocês. Meninas, voltando por aqui, ó. Lavei o cabelo. Tá limpo. Ó. Aí eu não escovei, né? Dei assim uma secadinha só. Só pra não ficar molhado. E ela passou uma chapinha pra ver se ele se abaixa mais um pouco. Porque tá frio, começou a chover. Tá frio. Aí agora eu não sei como é que a gente vai fazer. Vamos ver isso. Estamos sem sombrinha. Eu estou, gente. Tava tomando banho de chuva, nem gravei pra vocês. Mica, Micael e Miquel. Tomando banho de chuva. Você tomou banho de chuva, precisa com isso. Uma calça e uma blusa de o nome? De... não sei. Manga longa. Manga longa, de dormir. De dormir. Aí, eu já chegou, eu não sei como é que eu vou fazer pra ir, porque eu não tenho sombrinha. A Batinha é uma se perdeu, né, perdeu na verdade. Mica e Micael também tinha, cada uma quebrou. Tô cada vizinha, só que a vizinha é pra igreja. Então agora não sei de mais nada que vai acontecer. Se vai dar pra mim, se não vai dar, como é que eu vou fazer? Ai, é isso. Vou fazer uma touca aqui enquanto eu não vou pra igreja, pra manter mais ele alinhado, né? Não levantar o frizz bem antes do tempo, porque ele é assim. Esse cabelo é cheio de marmota. Então depois eu volto aqui. Cadê o neném? Cadê o neném que já tá pronto? Sim. Eu tô pronto, eu tô bonitão, menina. Pai, pai, que isso? Gente, tá andando com sapato. Mica também já tá pronta. Sabe o que tá aqui, gente? Negócio de desenhar, que eu não vou fazer nada lá. Mica tá pronta da Bíblia, né, Mica? Mica tá pronta, ignora a bagunça. Domingo é assim mesmo. A Ava já está pronta, toda de preto. E eu também já estou pronta. Licença aqui, moça. Por gentileza. Tirou o negócio daqui. Oi. Foi tu que mandou você tirar. Ah, não, eu esqueci de botar. Ó, vou com esse vestido que parece sai blusa. Mas é um vestido lá da... Meu Deus do céu, mãe. Sai de trás, mãe. Miquel está pronto também. Tá lá no banheiro. É isso. Até com que bolsa, Vila? Não é a bolsa, não. Escreve no livro.